inteiro, tô aqui hoje, Pinhãozinho, pra fazer uma grande festa aqui na conveniência lá onde foi. A casa é linda, a estrutura é maravilhosa, hoje é festa do branco. Uma expectativa aí de grandes realizações, de músicas boas. A casa, quem não conhece, gente, é linda, moderna, o som maravilhoso, a galera nem se fala, muito forte. Uma grande proposta para Pinhãozinho, eu tô aqui hoje fazendo esse som, um grande vertentes do house, trazendo o que é melhor para vocês do Brasil inteiro, para vocês ficarem conectados e por dentro de tudo que tá rolando. Então é isso, deixo aqui meu carinho, um beijo no coração de cada um e uma boa festa. Valeu, galera. Valeu, até mais.